E um programa lançado pelo Ministério do Meio Ambiente vai incentivar a substituição da frota de veículos no Brasil. O Renovar Frota Mais Verde vai promover a troca de carros, caminhões e ônibus velhos e poluentes por outros mais novos e sustentáveis. Nas cidades e estradas brasileiras, hoje, cerca de 26 milhões de veículos leves têm mais de 10 anos e quase 1 milhão de caminhões têm mais de 30 anos de uso. São carros, ônibus e motos que representam mais riscos, consomem mais combustíveis e emitem mais gases poluentes, o que prejudica até quem não tem carro. Por isso, o governo quer incentivar a troca desses veículos com o programa Renovar Frota Mais Verde. É fomentar, buscar recursos internacionais para a gente conseguir fazer com que as pessoas que tenham veículos com mais de 15, 20, 30 anos possam trocar esse veículo. É uma iniciativa muito positiva, não só contribuir para o meio ambiente, mas também um fator econômico, dando suporte para que as organizações façam a sua parte. O programa também vai combater o descarte incorreto de motores, veículos, peças, óleos lubrificantes e baterias, além de incentivar a reciclagem e a recuperação de sucata. Segundo o governo, Renovar Frota Mais Verde vai captar recursos internacionais para fortalecer o financiamento do setor privado. Nós devemos ir para essa Conferência do Clima levando essa proposta para buscar financiamento, para acelerar a renovação de frota no Brasil e mostrar ao mundo que a gente pode mais, pode utilizar melhor recursos de financiamento do clima, não só falando de veículos 100% elétrico, veículos a hidrogênio, mas sim renovando frota ao redor do mundo.